E o Zaki, o que está tentando fazer? Eu vou experimentar o caderno de verdade. Não podemos fazer isso. Além disso, quem vai escrever o nome? Se alguém começar a escrever no caderno, vai ter que obedecer à regra dos 13 dias, então a gente vai escrevendo o nome sempre. Isso já foi resolvido. A pessoa que vai escrever no caderno é um criminoso pronto para ser executado depois dos 13 dias. Se conseguirmos isso, o caso todo vai estar resolvido. O que está vendo? Cadê o Shinigami? Boa pergunta, eu não estou vendo. Ele desapareceu. O que está acontecendo? Pessoal, o Shinigami.